Se você se faz os seus livros, escritor, seu, me passa 15 anos de tarde. Se você se faz os seus livros, você consegue fazer os seus contos? Mimi! Oh! Mimi! Eu esqueci de ter sido o que eu ganhei. Que tu? Quero um petit. Me passa 15 anos de tarde. Tu sei se faz o seu livro. Thank you.
Are you?